Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje eu vou estar aqui pescando com meu pai naquele açude que eu tinha falado, que é bem maior. Aí a gente já veio aqui, estamos vendo se vai dar peixe hoje aqui, porque esse açude aqui é bem maior. Aí meu pai já está aqui. É enorme esse açude, olha. Aqui antigamente o pai sempre pescava aqui, que ele morava aqui na casinha perto aqui. A gente ainda não pegou nada. Da outra vez a gente não levou sorte. Vamos ver agora dessa vez. Naquele açude a gente não levou sorte. Aí hoje vamos ver aqui. Mas também tá difícil, né, pai? Aqui. Água demais. É. Se tiver grande, o peixe pode ter canto para correr. Água muito, correr aqui, não para. É. Difícil mesmo aqui. É bem grande esse açude, olha. E a gente vai passar um tempinho aqui para testar se vai dar certo, se a gente pega algum peixe aqui. Aqui só pega com galão. Colocando um galão aqui, pega peixe. Mas assim, no anzol é mais difícil. A gente veio mais só por esporte mesmo, só para final de semana, né? A gente passar um tempinho aqui nessa paz aqui, nessa tranquilidade que é bom. Esses dias a gente não tá levando sorte para pegar peixe não, pai. Esperar o inverno chegar, né? Mas aqui deu uma fisgadinha agora, viu? No inverno é muito bom para pescar, né? No inverno a gente
Pega fácil demais. No verão tudo fica ruim, né? A gente tá torcendo para chegar logo o inverno porque as coisas estão ficando muito difíceis para cá, né? Para pegar peixe é difícil, para plantação também não tem como, né? A gente mudou aqui de canto agora. Agora a gente tá aqui perto da parede aqui. Ver se a gente pega alguma coisa, porque peixe aqui tem, tá direto pulando aqui uns peixes grandes. Mas esses grandes aqui a gente não tem suporte para pegar eles não, que eles são muito grandes. Porque aqui tem bastante tucunaré. Mas aí o anzol que a gente tá usando aqui não é para eles não. Só pega se for um acidente aqui. Só pega se for por coincidência mesmo. Mas aqui é direto eles pulando, olha. É que tem muito tucunaré. Fica só pulando, olha. Traíra também tem. Tem um bocado de qualidade de peixe aqui. É. Curimatã tem também, mas não pega de anzol, né? Só de galão. Mas tem bastante aqui peixe, viu? Nós é que estamos com a isca errada aqui. É bom moela de frango aqui também para usar. Porque minhoca não tem. Nessa época aqui não tem não. Porque pega traíra, pega qualquer qualidade de peixe aqui. Mas aqui eu estou usando para pegar cará. É beterraba, né? Beterraba cortada aqui, essa isca que a gente utiliza também para pegar cará. Mas aqui não tá dando certo não. O tilápia não quer vir não. Com a isca de beterraba só pega muito peixe se tiver muito mesmo concentrado num só local. Mas assim, espalhado é difícil. Eles fisgam, mas acha um pouco dura e solta de novo. Mas quando tem muito, eles vêm apressado. Aí agarra a isca e acaba pegando bastante. Vou mais pra cá pra ver se eu consigo aqui. Pessoal, colocaram uma boia ali. Acho que soltaram um galão ali para pegar peixe. Aí os peixes que tá fugindo ali do galão, tu fica pulando para cá. Tá vendo aí? Eles batem no galão, alguns escapam. Aí eles saltam na água.
Bom, pessoal, a gente acabou que não pegou peixe novamente aqui. Aí a gente já vai embora aqui. Aí aqui eu já quero agradecer a cada um de vocês que assistiu o vídeo até aqui. Muito obrigado. Que Deus abençoe a cada um de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau.